é pica. Tô querendo comprar uma VIP, pode me indicar uma? M4 ou Cheitec, mano? M4 ou Cheitec? Porra. É, o Lucão que tá aqui, né? Vou jogar pra quê, mano? Vou jogar pra quê, mano? Vou ficar quieto aqui. Deixa o homem lá, fica aqui. Também não consigo assistir cross série, só jogar. Granada! É claro que ganhamos. É claro que ganhamos. Ativaram a bomba. Corre, todo mundo. O cara tem um orgasmo vendo minha live. Pô, é banheiro cop, cara. Agora com. Título da live, que é o que? Usa o programa, mas não fica bom? O stop take cheta no crosshair. Caralho, achei que tinha dado HS no Chico. Qual boneco do crosshair você acha mais bonito? A Fox, porra. Aprendi a jogar mãe de sniper da QS e o QQ com youtuber natural neles. Tá banido. Procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Vamos ver quem é que vai ir. Vai a peça rara. Ih, mesmo os caras de novo, mano. É não, pô. Ah, o Kakashi aí, eu já perdi uma pra ele hoje, cara. Granada! Que isso? Mas aí o Mufasa já passou o bombe 1. É, aí que horror. Vai pular em cima do coco dele. É que muda, dois aí. Olha o coco. É alto o outro lá. No fundo B. Só tem um vivo agora. Tudo bem. Flash! Boa. Nada bem. Tem muita coisa. Curdou e voltou. Subiu. É pro ar. Boa. Mais dois, pô. Quero ver. Boa, quase tem um pro escuro. Esse daí é o Mufasa, escuro. Eu? Esse daí é o escuro, ele correu escuro. Escutei meio. Já foi base nossa, já. Tá, tô respawn aqui, que eu venho rápido. Bora. Mãe, calma aí, cara. Esse moleque tá falando uma dessa aqui. Deixa eu botar uma arminha aqui, pô. Promissora. Granada, eu escolho você! Que isso, cara? Recuperar essa bomba tá difícil. Ah, agora ele não volta. Rodrigo é bom, cara. Ele não tira essa alfa por nada esse alfa aí, esse Rodrigo. Que jogo é esse, hein? Ele não tira a alfa. Anda, pãozinho, barulho. Oxi. Tá na C4 lá, cara. No carro. Tá me queimando, tá sem bala. Boa.
Mais um lá em cima. Lá pro lado do orelhão. Boa. Mais um fundão. Tá com lá, boa. Eu já fui, já. 13. Eu posso ter 14, mas eu não gosto, não. Porque eu uso o cult na AWP. Paranda. 30. Granada, eu escolhi. Tô com 1 de vida, tá? Fumaça mesmo. A bomba está na hora. Bomba da TRG. O famoso cancela CPS. Cuidado com o olha lá. É, Rodrigo? Só bem raiva esse Murai. É esse shot e esse Rodrigo aí tá... Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Pô, que demora, mano. Essa demora que tem pra gente iniciar aqui. Abre, chega e volta a arma. Olha só, sabe que bagulho de votação de arma. Uma cera. Passou fundo A. Granada! Vou pegar ele aqui então. Ah, não tem pra base não, deve estar fundo A. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. Caralho. Aumenta. Varanda, eu passo varanda. Muito mais, parei. Granada! Flash! Amei. Peguei um B. Pause, tu tem medo da tua fonte explodir, não? Essa GTX 661 usina junto desse Xeon e tua fonte tem só 400W. Boa. É um base agora, tá base. Então, mano, eu penso em trocar, mas quando eu mudar a placa de vídeo, tá ligado? E aí, tipo, eu penso em pegar uma 2060. Como é que eu já li o donate, rei? Eu penso em pegar uma 2060 e eu quero botar uma fonte de 600, 700 watts. Claro que ganhamos. Calma. Te deixei com o cabelo. Deixei com o cabelo. Inimigo da unidade. Caralho. Esse pai ele aparece baixo varanda aí. Apareceu. Apareceu um baixo varanda, ó. Okay. Já tava de mira até puxar a mira lá. Ixi, Felipe tá na Disney. Entrou, o outro meio boa. Agora é o cara. Salve, Johnzinho. Salve, não, cara. Deu pé, deu pé. Missão cumprida. Careca. Au. Os caras. Vocês varam. Caralho, bala deve estar já crescendo cabelo. Começou até a crescer cabelo nele agora.